Vai parar, filho de rapariga! Você é sempre essa porra de mato padal, viado! Meu bem, aqueles carros que estavam no cavalo de pau, Voyage tem tração dianteira. E aqueles têm tração traseira. E a adaptação do caralho com essa que eles fizeram? Sei não. Será que botaram de Chevette? Carro de Chevette atrás? Mas eles modificam esses carros. Cadê aí, meu? Olha o B.O. É um B.O. Olha a cara da mulher que tava dirigindo. Ei, barbeiro! Tu acha que a culpada foi ela ou foi o cara do caminhão? Ela. Tadinha. O cara do caminhão é inocente. Mais inocente que uma moça. Donzela. Onde é que tá a carreta? Atrás do carro. Mas você pode parar o carro que não dá tempo de você ficar esperando um sol desse, não. Você entra. De todo jeito eu vou fazer o... O bichinho, senão você não vai fazer quando me conhece. Ponto de preguiça. Aí eu vou fazer um negocinho no ar, o refogado, a verdurinha. Aí depois que você tira o carro, eu saio com o meu. Olha o caminhão. Caminhão verde. Verde limão. Porra. Lindo. Branco com verde. Portão tá prendendo uma hora dessa. Eita. Essa bosta. Começar a chuva, que vai ser amarelo.